Olá, mais uma vez aqui estamos com o nosso programa Alinhando os Ponteiros. Estar alinhado com a vontade de Deus é estar alinhado com a Sua palavra. E para estarmos alinhados com a Sua palavra, devemos lê-la, conhecê-la, estudá-la, amar a palavra de Deus e, principalmente, praticar. Praticar o que nela está escrito. Praticar. A vontade de Deus. Bem, fizemos uma série de programas colocando as bem-aventuranças, colocando as dicas da Palavra de Deus para a verdadeira felicidade. E nesta série de programas agora estamos falando sobre os ai's da Bíblia. Ai, ai, ai. É uma palavrinha que a gente diz quando machuca, dói e a gente diz ai, ai ai de mim ai de nós bem e no programa de hoje vamos conversar sobre este tema trabalhando com ferramenta alheia ai de nós ai de nós o que significa isso eu tenho de ter a minha própria ferramenta o que eu faço com essa ferramenta que ferramenta é essa o que isso significa na minha vida porque eu não posso trabalhar com ferramenta alheia, o que acontece? Vamos ver. Deixe seu coração aberto para Deus. Deixe Deus falar com você. Ele fala conosco. O programa Alinhando os Ponteiros já começou. Muito bem a palavra de Deus, ela é tão rica, ela é tão maravilhosa e ela tem histórias, ela tem momentos tão importantes que nos trazem tantas lições, que nos ensinam tanto. Nós vamos ver aqui na época de Eliseu, a obra de Deus estava crescendo, o número de profetas estava aumentando. Eliseu então estava tendo muitos discípulos. E os discípulos precisavam estar juntos. Precisavam estar tendo aula, aula de teologia, aula sobre a profecia, sobre a obra de Deus, sobre a palavra de Deus. Então, as casas dos profetas precisavam ir aumentando, precisavam é, ampliar o seu espaço, porque muitos estavam vindo para aprender a palavra de Deus e se tornarem profetas. Na época de Eliseu, a nação estava dividida, o reino do norte, o reino do sul. No reino do norte, o rei e todos os reis que se seguiram, a partir do primeiro rei Jeroboão, primeiro, né, a partir de Jeroboão, todos foram idólatras, idólatras, idólatras ao ponto de como o rei Acabe casasse com uma princesa fenícia. Jezabel, que trouxe para a nação o seu Deus, o Deus Baal, estabeleceu a idolatria com os bezerros de ouro colocados em Betel e em Ai, em Dan, ao norte. Então, vimos que o reino do norte com as dez tribos totalmente idólatras, o reino do sul, com a capital em Jerusalém, ali estavam os descendentes de Davi, ali estavam os descendentes. Houve reis bons e reis que não seguiram a palavra de Deus e a vontade de Deus. E a história está registrada para o nosso ensino. Mas o nosso foco vai ser com Eliseu. E nós vamos ver aqui esse tema trabalhando com ferramenta alheia. Ai de nós! Abra sua Bíblia em 2 Reis, capítulo 6. Nós vamos ler do verso 1 ao 5. Diz assim: Disseram os discípulos dos profetas a Eliseu: Eis que o lugar em que habitamos contigo é estreito demais para nós. Vamos, pois, até o Jordão, tomemos de lá, cada um de nós, uma viga e construamos um lugar em que habitemos. Respondeu ele: Ide, disse um, serve-te de ires com os teus servos. Ele tornou, eu irei e foi com eles. Chegados ao Jordão, cortaram madeira. Sucedeu que, enquanto um deles derribava um tronco, um machado caiu na água. Ele gritou e disse, Ai, meu senhor, porque era emprestado. Bem, Nesta época aqui, nós vemos que as margens do rio Jordão haviam bosques, havia mata, havia muita madeira. É sempre assim, próximos aos rios crescem árvores mais fortes, árvores é, que têm bastante água do solo. Então, havia, hoje não temos mais em Israel, esses bosques ao redor do, do Rio Jordão. E eles estavam ali próximo a Jericó, ao sul, com as matas, e iriam ampliar o seminário, ampliar aquele lugar, aquela casa de profetas. Que material iam usar? Madeira. A madeira estava disponível. A mão de obra eram os próprios alunos, os seminaristas ou os. Discípulos do profeta. Então disseram a Eliseu: vem conosco, vamos juntos. Vamos estar juntos, vai ser uma alegria cortar a madeira e preparar e construir. Aqueles homens em alegria, recebendo lições de Deus, estando ali junto com Eliseu, o homem de Deus. Eliseu que viu Elias subir aos céus no redemoinho, viram os cavalos, os carros de fogo. Eles estavam maravilhados de estarem juntos. Podemos imaginar a alegria, podemos imaginar as canções, podemos imaginar quanto que eles estavam ali dispostos a construir aquele seminário, aquela casa. Mas um deles, que está lá cortando a madeira, de repente o um machado solta do seu cabo e cai na água, e cai no rio Jordão. Ele diz: Ai, Senhor meu! Era emprestado. Ai! Ele sentiu não apenas a perda do machado, não apenas o machado ter caído na água, ter afundado ali no rio. Bem, o rio não é tão profundo, mas as águas são um pouco turvas. Não era fácil encontrar aquele machado. Ele cai e ali no fundo, ali naquela lama, ele some. E aquele moço, a preocupação dele é: ai, meu senhor, era emprestado, não era meu, agora eu tenho de pagar, eu tenho de prestar contas, eu tenho de arrumar outro machado para o seu dono. Ah, quantas vezes nós estamos trabalhando com coisas que não são nossas, quantas vezes temos algo emprestado que perdemos. E não sabemos como recuperar. Sabe, os nossos filhos não são nossos. Eles têm um dono e não podemos perdê-los. Como aquele machado não se soltaria daquele cabo? Se tivesse uma boa cunha, se estivesse bem firmado, ele não se soltaria. Às vezes, hoje, para os nossos filhos, está faltando uma boa cunha. A cunha é colocada com força, é batida, é aquele, aquela partezinha fina, aquela madeira triangular em que a sua ponta encaixa e é batida com força e fica firme. A cunha da obediência, a cunha da palavra de Deus, a cunha... De um bom testemunho dentro de casa impedirá de perdermos para o mundo os nossos filhos. O nome Jordão, o nome do rio Jordão, significa o que desce, o que desce. Nós estamos construindo diante desse rio que desce, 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 desce. Perder os nossos filhos para o que desce. É perdê-los realmente. Aquele moço disse: Ai, ai, senhor, era emprestado, eu não posso perder, eu tenho de recuperar, eu tenho de trazer de volta, porque não é meu, não me pertence. Eu falhei por não ter colocado uma boa cunha no cabo do machado, eu falhei por não ter olhado a segurança. Deste machado no cabo onde eu seguro, eu falhei. E qual seria a solução de Deus? Olha aqui, em nos versículos 6 e 7 de 2 Reis, capítulo 6, nós lemos: Perguntou o homem de Deus, Onde caiu? Mostrou-lhe ele o lugar. Então Eliseu cortou um pau, lançou -o ali e fez flutuar o ferro. E disse. Levanta-o, estendeu ele a mão e o tomou. A solução de Deus. Trabalhar com aquilo que não é nosso. O Senhor diz: Onde caiu? A primeira pergunta para Adão foi: Onde? Onde você está? Adão estava caído. Adão estava escondido. Adão estava perdido. Adão estava nu, estava longe do Senhor. Adão estava indefeso. Adão estava em pecado. Adão, onde estás? Onde? Onde você perdeu o que não era seu? Seus filhos? Seu casamento? Onde você perdeu sua comunhão com Deus? Onde você perdeu o que era tão precioso e que você precisava cuidar? Porque, na verdade, tudo tem apenas um dono, Deus. Nós trabalhamos e vivemos e fazemos tudo com aquilo que pertence a Ele e vamos prestar contas a Ele e temos de estar bem cunhados, bem seguros com aquilo que Ele nos confiou para fazer. Nosso tempo, nossa saúde, nossa inteligência, nossa capacidade, tudo é dele somos mordomos apenas a solução de Deus foi onde onde caiu onde você perdeu seu casamento onde você parou de gostar da sua esposa onde você parou de gostar do seu marido onde você começou a sentir frieza no seu coração onde você parou de ir à igreja onde você parou de amar a Deus e de buscá-lo Onde? Que dia? Quando? Há um momento. Onde? Onde foi? Onde foi? Que dia foi? O que aconteceu? E ele mostrou o lugar. Foi aqui. Eu estava cortando esta árvore aqui. Eu estava fazendo isto aqui. Foi aqui. Foi aqui. Então Eliseu cortou um pau claro, com outro machado. Ele corta um pau. Ele faz exatamente o que aquele homem estava fazendo, cortando a madeira. Ele cortou um pedaço de madeira. Ele cortou. Lançou sobre a água. Lançou no lugar onde o machado caiu. E o ferro flutuou. Um milagre! O ferro não flutua. Não há lei física para fazer o ferro flutuar. Ele é mais pesado do que a água, ele vai estar afundado, não tem jeito, é impossível. Só um milagre. Só um milagre faria o ferro flutuar. Aquilo que perdemos, que não nos pertence. Só um milagre para trazer de volta. Só um milagre para trazer de volta o filho que está no mundo, a filha que está na prostituição, o marido que saiu de casa ou a esposa. Só um milagre. Para trazer de volta aquilo que não nos pertence, aquilo que falhamos em cuidar. Onde? O pau, a madeira foi lançada ali. Esse pau simboliza a cruz, simboliza a obra de Jesus, simboliza a operação do milagre de Deus, este milagre que nós ficamos maravilhados quando Deus age. O ferro flutua. O milagre acontece quando a cruz é aplicada. Onde? E então ele, o, o profeta disse: levanta-o, apanha, pega. Ele levantou, estendendo a mão e o tomou. Aquilo que só Deus pode fazer, aquilo que Ele vai fazer e aquilo que Ele manda que nós façamos. Jesus, quando foi ressuscitar Lázaro, ele disse: Onde colocaste? Ah, aqui é o túmulo, tirai a pedra, removei a pedra para que o milagre fosse feito. Tirar a pedra, tirar o impedimento, tirar a pedra, a falta de fé, tirar o pecado da frente, tirar qualquer impedimento, aquilo que nós temos de fazer. O milagre é Ele. Mas nós vamos buscar, nós vamos obedecer, nós vamos orar, nós vamos tirar os impedimentos da frente. E o Senhor disse: apanho, o, o profeta disse: apanho, pega um machado, pega de volta. Eu conheço a história de um pastor, um pastor muito abençoado. Ele, o seu filho, foi para as drogas. E ele estava muito triste quando soube que seu filho estava se drogando, estava entrando para o vício. O que ele fez? Ele começou a orar e ele disse para a igreja, olha, eu estou buscando os filhos de tanta gente, perdendo o meu, desculpem-me, eu vou tirar dois anos. Dois anos, vou deixar a igreja e vou buscar o meu filho. Vou estar ao lado dele, vou... Tomá-lo de volta. E ele então foi até o filho e começou: disse, Filho, o que está acontecendo com você? Nós vamos andar juntos. Eu quero ficar ao seu lado. Eu quero ser pai para você. Eu quero cuidar de você. Eu quero trazê-lo de volta a Deus. E com pouco tempo, muito menos do que o tempo que ele pensava, seu filho retornou aos caminhos do Senhor. Ele estava orando, estava jejuando, ele estava buscando o Senhor, mas era necessário fazer algo. Estende a mão e apanha. Deus é que muda o coração, Deus é que faz o um milagre, Deus é que faz o machado flutuar, Deus é que traz de volta, Deus é que faz todas as coisas, mas há algo que é para nós. Ah, se você não vai em busca, se você não vai em busca daquilo que não é seu, não nos pertence, tem um dono, um dono que nos entregou tudo para que nós pudéssemos fazer a sua obra, a sua vontade. Ele estendeu a mão e tomou. Nós vamos ver que cuidar do alheio. Em dificuldade, é mandamento. Agora, olhando aqui na terra, as coisas dos outros, será que eu tenho responsabilidade com aquilo que não é meu? Vamos ver. Em Deuteronômio 22, verso 4, nós lemos, O jumento que é de teu irmão ou seu boi, não verás caído no caminho e a eles te furtarás. Sem falta, o ajudarás a levantá-lo. Muitas vezes você vê alguém, você vê um jovem, às vezes é filho de um irmão da igreja, às vezes alguém que você conhece está indo para o mundo, está fazendo coisa errada, ah, se vira, aí ele tem pai, aí ele tem mãe. Aqui o Senhor está dizendo, se você vira o boi ou o jumento do teu próximo caído, caiu num buraco, está arriado debaixo da carga, você não vai passar e dizer, não é meu, não tem nada com isso, eu não tenho nada com isso. Não, sem falta, isso é lei, isso é mandamento, é lei, sem falta o ajudarás. Não tem essa de eu não tenho nada com isso. Nós temos tudo a ver, tudo a ver. Aquilo que é do nosso próximo também tem um dono. Deus. E o que nós fazemos uns pelos outros é para Deus. Então, abençoar uns aos outros e aqui a lei ajudar, quando algo do nosso irmão está em perigo. Nós vamos ver aqui a palavra fala que nós temos de pensar no devedor com justiça, aquele que nos deve. Olha que está escrito em Deuteronômio 24, de 10 a 13. Se emprestares alguma coisa ao teu próximo, não entrarás em sua casa para lhe tirar o penhor, ficarás do lado de fora, e o homem a quem emprestaste, aí te trará o penhor. Porém, se for homem pobre, não usarás de noite o seu penhor. Em se pondo o sol, restituir-lhe a sem falta o penhor, para que durma no seu manto e te abençoe. Isto te será justiça diante do Senhor teu Deus. Aqui está dizendo que se você emprestar alguma coisa para alguém, ou, ou você receber de alguém como penhor de um pobre, alguma coisa que ele precisa para comer, para dormir, para viver, você não vai ficar com aquilo em sua posse e deixando ele padecer necessidade. É melhor dar, é melhor servir, é melhor abençoar, é melhor ser generoso. Nós temos de pensar nos que nos devem com justiça. Aqui o Senhor está falando que se outro for pobre, você não vai entrar na casa dele, é oficial de justiça, vai tomar, vai despejar, vai fazer isso, vai fazer aquilo. Pensar na pessoa, pensar naqueles que nos devem com justiça. Com amor. E nós precisamos também pagar em dia para ser abençoados. Deuteronômio 24, de 14 a 15, nós lemos assim: Não oprimirás o jornaleiro pobre e necessitado, seja ele teu irmão ou estrangeiro que está na tua terra e na tua cidade. No seu dia lhe darás o seu salário. Antes do pôr do sol, porquanto é pobre, e disso depende a sua vida, para que não clame contra ti ao é Senhor e a em ti pecado. Bem, aqui está dizendo: se alguém trabalhar para nós, pague em tempo. Não retenha aquele pagamento, porque a pessoa precisa, ela precisa comer, ela precisa. Lançar sobre você uma bênção. Fulano é uma bênção. É um homem de Deus. É uma mulher de Deus. É uma pessoa que ama os outros. É uma pessoa que pensa nos outros. Ah, na verdade, nada é nosso. Tudo é emprestado. Tudo tem apenas um dono. E nós somos apenas. Administradores dos bens do Senhor. Estes bens que são terrenos, dinheiro, casa, carro, empresa, seja o que for, ou capacidades, dons e talentos, ou família, filhos, esposa, marido, tudo pertence ao Senhor. A casa, o carro, a moto, a bicicleta, Seja o que for, tem um dono. Deus. Deus. Aquele homem que trabalhava com machado emprestado diz: Ai, meu senhor. Ai, perdi. Perdi o que não era meu. Ai, mas ele foi a pessoa certa. Ele fez a coisa certa. Ele pediu, me ajude a recuperar. Eu tenho de prestar contas daquilo que não é meu. Eu tenho de prestar contas. Não adianta arrumar desculpa. Me ajude a encontrar o que eu perdi. Ah, que nós possamos, que você possa entender que tudo que tem, tem um dono Deus. E aquilo que foi perdido, seja o casamento, seja o filho, seja o esposo, seja a esposa, seja o emprego, seja a empresa, seja o que for, seja a paz, que você possa. Levar ao Senhor, que você possa dizer: Ai, Senhor meu, é emprestado, me ajuda a recuperar. Que nós possamos ter esse entendimento, e que nós possamos orar, e cobrir a nossa casa, e cobrir tudo que Deus colocou em nossas mãos, com oração. Vamos fazer isso agora? Vamos orar? Você perdeu alguma coisa que não é sua? Vamos orar ao dono para que ele faça um milagre? Feche seus olhos, curve sua fronte, se possível for, se ajoelhe. Ore comigo, dizendo assim, diga, Senhor, eis-me aqui em tua presença. Eu abro meu coração, coloco diante de ti a minha vida, meu coração, meus sonhos e, ó Deus, tudo que o Senhor colocou em minhas mãos. Que não me pertence. Tu sabes o que eu perdi, tu sabes o que eu preciso recuperar, tu sabes que eu preciso da paz, da alegria da salvação, preciso da minha família de volta, preciso. Tu sabes o que eu preciso. Eu te peço que a obra da cruz. Que a cruz do Calvário, que a obra de Jesus, que o sangue do Senhor Jesus, que as bênçãos que o Senhor trouxe através da cruz do Calvário venham sobre a minha vida, sobre tudo que não é meu e sobre principalmente o que eu perdi, para trazer de volta a Ti. Ajuda-me, ajuda-me a colocar bem a cunha no ferro do machado. No cabo do machado, ajuda-me a tratar com responsabilidade a família, os filhos, o que o Senhor me confiou. Em nome de Jesus. Amém, amém e amém. Graças a Deus. É isso aí, que você possa ser fiel, obediente, que você possa realmente viver para a glória de Deus e saber. Nada é nosso, tudo tem apenas um dono a quem devolveremos tudo. Prestaremos contas de tudo com alegria, dizendo: Senhor, obrigado. Deus te abençoe ricamente e até o nosso próximo encontro, quando aqui estaremos compartilhando com você a palavra de Deus. Até lá!